Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Quero trazer a palavra de Deus hoje para nós em Isaías 51, versículo de 9 a 12. Isaías 51, versículo do 9 ao 12. Foi essa palavra que o Senhor colocou ontem em oração para que hoje nós pudéssemos rezar com ela. É claro, Deus vai muito além, mas Deus quer nos despertar para a oração através dessa palavra. E ela começa justamente dizendo isso: desperta, desperta, mostra a tua força, braço do Senhor. Despeça, desperta, como nos tempos passados, como nas gerações antigas. Não foste tu quem derrotaste Raabe? Quem transpassou o dragão? Não foste tu quem secou o mar, as águas do grande abismo? Quem fez do fundo do mar um caminho para que os libertados passarem? Assim voltarão os redimidos pelo Senhor e chegarão a Sião louvando. Trarão sobre as cabeças uma alegria sem fim. Obterão gozo e alegria, a dor e o gemido fugirão. E eu mesmo sou o vosso consolador. E tu, quem és para teres medo de um mortal? De um ser humano que seca igual a Eva? A palavra de Deus vai começar para nós hoje dizendo: desperta. Mostra tua força, braço do Senhor. Todas as vezes que a palavra de Deus traz para nós esse simbolismo, né, do braço de Deus, é um braço que alcança. Se a gente pegar Isaías mesmo, lá um pouquinho mais à frente, vai dizer assim: não é o braço de Deus quem não consegue nos alcançar, mas são os nossos pecados que fazem com que a gente se afaste para trás da graça de Deus. E às vezes o braço de Deus significa a intervenção, a força de Deus sobre a humanidade. E aqui o profeta Isaías está dizendo, né? E o meu título aqui na Bíblia está dizendo: acordando o braço de Deus. Será que é possível acordar o braço de Deus? Sim, através da oração. Despertar Deus para que Ele intervenha sobre a nossa realidade. Aliás, meus irmãos, muitas vezes nós, né, pensamos assim: a oração vai mudar todas as coisas. Sim, a oração muda. Mas, na verdade, somos nós que mudamos a nossa rota em direção a Deus quando nós estamos rezando. Quando nós rezamos, nós nos aproximamos de Deus e aí o Senhor nos coloca de volta na rota dEle, na graça dEle. Então, sobre o efeito da graça, sobre o efeito da oração, sobre o efeito de caminharmos na presença de Deus, Deus pode fazer o que Ele quiser na nossa vida. Os empecilhos não existem mais. Ou seja, aqui Isaías vai dizer também, como eu disse, é o braço de Deus que é curto, que não consegue alcançar? Não, são os nossos pecados que nos afastam de Deus, né? Eu estou me afastando aqui para trás. Mas quando nós rezamos, nós nos aproximamos de Deus. E aí nós despertamos o braço poderoso, a intervenção poderosa de Deus. Isaías estava aqui pedindo ao Senhor: desperta a força do teu braço nesta situação. Desperta, Senhor, aquele braço que tirou o povo do Egito. Aquele braço, né, que alimentou aqueles que estavam com fome. Aqui vai dizer, não é? Aqueles que tirou as pessoas, não é? O povo de Deus das águas do grande abismo. Sim, desperta esse braço, eu quero sentir a força desse braço, o profeta Isaías já dizia. E na oração, aqui
no amor vencerá todos os dias. Mesmo na quinta-feira de adoração, né, Padre Wagner? Nos acampamentos, o que a Canção Nova faz é justamente isso. É despertar a força de Deus através de um povo que reza junto. Porque no hebraico, pecado no hebraico significa perdeu a rota, perdeu a direção. Sim. Quando a pessoa peca, ela perde a direção. Ela abandona a direção correta. Ela deixa o caminho de Deus para ir para uma vereda, para algum lugar longe de Deus. Então, ela afasta dos braços de Deus. O pecado me afasta dos braços de Cristo, que está aberto. Está aberto o braço de Cristo para me acolher, para me santificar, para me transformar. Mas eu me afasto. Então, como que eu vou despertar o abraço de Deus para a minha vida novamente? Quando eu volto para junto dele. Né? Deus está te convidando. Volta para junto de mim. Volta para a rota. Volta para o caminho. Né? Porque Deus está desperto. Ele está acordado. Você, eu e você que saímos da rota. Nós que pecamos, saímos da rota. Saímos da direção. Fomos para outras veredas, outro caminho, outra direção que não é a de Deus. Ele não pode trazer você de volta se você não quer. Ele não pode te abraçar na marra. Se você não quer ser abraçado, se você não quer ser acolhido. Por isso o profeta está dizendo, olha Senhor, eu desejo agora que seu abraço volte de novo para mim. Sim. Eu quero ser abraçado. Eu quero estar sobre os teus braços. Eu quero estar sobre as tuas asas. Eu quero estar sobre ti. Porque aqui não há mal que consiga atingir meu coração, nem o nosso coração. Né? Verdade. E já que nós já estamos ali dedilhando essa música, né, Reni? Vamos Sim. cantar? Vamos cantar. Porque esse braço forte precisa chegar até nós hoje. Vamos ficar em pé, nós que estamos aqui. E vamos clamar para que esse braço forte de Deus, ele nos alcance nesse dia. E como bem a Rogerinha falou, né? Cortamos o braço de Deus pelo poder da oração. Mas a oração, ela é uma atitude. É uma cooperação. Deus quer fazer. Mas eu e você precisamos dar a Ele esse acesso. Essa via. Para que Ele realize todas as coisas. Ergue os seus braços. Vamos entregar a oração. Eu abro as portas do meu coração. Te dou livre acesso, Senhor. Eu abro as portas do meu coração. Te dou livre acesso. Eu abro as portas. Eu abro as portas do meu coração. Te dou livre acesso, Senhor. Eu abro as portas do meu coração. Te dou livre acesso, pois com teu braço forte, pois com teu braço forte, realizas prodígios, realizas prodígios, pois com teu braço forte, Senhor, me ergues do chão. Me ergues do chão, pois com o teu braço forte realizas prodígios, pois com o teu braço forte, Senhor. Me ergues do chão. Levante os seus braços lá no alto e vá clamando a Deus para que hoje se manifeste no meio de nós, sobre o nosso país, sobre a nossa família, sobre os nossos, sobre essa situação que você está vivendo. O braço forte de Deus. Você, através da sua oração, da sua intercessão agora, pode despertar o braço de Deus, a intervenção, a mão de Deus que chega até nós e que nos tira do fundo do abismo, da lama, que nos tira da derrota, que nos tira da enfermidade. Sim, Senhor, alcança-nos
com o teu braço forte. Desperta, Senhor. Desperta, Senhor, para o socorro do teu povo. Levanta seus braços lá no alto e vai dizendo: Senhor, vem em nosso auxílio, vem em nosso socorro. Precisamos de vós, clamamos a vós. Vem ao nosso encontro, Senhor, ao encontro daqueles que sofrem, que padecem, que estão doentes, daqueles que precisam sentir hoje uma poderosa intervenção do céu sobre as suas vidas. Nós estamos clamando através da nossa oração para que o Senhor intervenha nas diversas situações que estamos apresentando neste momento, que apresentamos, que continuamos a apresentar durante o programa. Pessoas, filhos, filhas de Deus, situações de famílias, situações de desemprego. Desperta o teu braço sobre nós, Senhor. Vá soltando a sua voz no Espírito, meu irmão. Se você não consegue mais com as palavras, o Espírito vai te ajudar a rezar neste momento. E vá clamando a misericórdia de Deus. Vá clamando a intervenção de Deus. Vá clamando que o braço de Deus atinja e acolha e socorra essa outra pessoa, essa situação. Sim, Senhor Jesus, nós estamos te pedindo. Como o profeta Isaías hoje, desperta, desperta, mostra a tua força, braço do Senhor. Mostra a tua força, Senhor, no meio de nós, no meio do teu povo que padece, no meio do teu povo que está sofrido, no meio do teu povo que precisa de uma intervenção. E somente uma intervenção do alto vai fazer com que brigas, com situações dolorosas, possam ser vencidas. Vence, Senhor, vence, Senhor, intervém no meio de nós. Canda balaria la balaria. Kiririri la balamalara la maria leleriou bala. E eu sinto que a nossa oração, né, no termo simbólico, mas ela pode rasgar o céu sobre nós hoje. Ela pode rasgar o céu. Essa era a imagem que o Senhor me dava. Que através da nossa intercessão, neste momento, Deus pode se aproximar ainda mais dos homens que estão longe dele. Pode sim alcançar pessoas que não estavam sendo atingidas pela graça de Deus. Pessoas que estavam distantes, porque elas mesmas se distanciaram. Sim, Senhor, que através da nossa oração, um recorte, um rasgo no céu, possa vir sobre nós a tua grande misericórdia, o teu grande favor, a tua grande benevolência, Jesus, pode nos atingir no dia de hoje. Vence, Senhor, vence no meio de nós. E que lindo quando o Senhor diz: não é aquele que fez o mar um caminho para os libertados passar? Deus quer abrir os caminhos, seja o mar, seja o que for hoje, para que você volte, para que você volte a ter a alegria. Por isso está dizendo: os que voltam ao Senhor, que resgatou, vem carregado de uma alegria sem fim. Festa e alegria são a sua bagagem. Quando nós voltamos para o Senhor, nós colocamos sobre os seus braços, Ele volta, nós voltamos com alegria, uma alegria sem fim. E Deus quer colocar esta alegria no seu coração, porque os frutos do Espírito Santo, a graça do Espírito Santo agem em nós, e a primeira coisa que Ele coloca é a alegria dentro do nosso coração, é a paz que Ele coloca. Ele nos dá o amor para que a gente possa ser confortado. E por isso Ele está dizendo: não importa qual é o caminho que você estava percorrendo, qual é as dificuldades que você estava percorrendo, qual é o sofrimento que você estava enfrentando, hoje o Senhor está dizendo: volta. Volta para que você possa revigorar a sua vida na alegria, no amor, na graça, na vida nova, na cura, na libertação. Porque quando nós nos aproximamos do Senhor, o inimigo foge, o mal foge, o mal vai-se embora, porque ele não tem mais
espaço na nossa vida, na nossa história. O mal não pode mais adentrar numa alma que está revestida da graça de Deus, do poder de Deus, das alegrias de Deus, do seu amor. Não há espaço para o mal habitar em nós. Por isso esta graça, a santidade vai entrando nos nossos olhos, no nosso coração, no nosso sentimento. E Deus está dizendo: estou trazendo de volta você para os meus braços. Porque o Senhor desperta o seu olhar, o seu sentimento, a sua vontade, o seu desejo sobre nós, para que nós fôssemos este povo que vem experimentar esta riqueza hoje. E você pode dizer: estou voltando, Senhor. Eu quero voltar a Ti, Senhor, de todo o teu coração, de toda a minha alma, de todo o meu entendimento. Eu preciso estar diante da Tua graça, diante das Tuas mãos poderosas, porque preciso receber do céu esta graça. A imagem que o Senhor me dá é de alguém que estava chorando muito, de forma compulsiva, porque foi vítima de uma grande violência, uma violência mesmo. Você pode ter certeza, o brilho de Deus, a misericórdia de Deus foi despertada sobre você. Não tenha medo. A palavra de Deus vai nos dizer: eu mesmo sou o vosso consolador. E tu, quem és para teres medo de um homem mortal, de um homem que passa, de um homem que morre como todos nós, que sente dor, que sente fome, que fica doente? Eu quero pedir a Jesus que onde existem situações mal resolvidas, atrapalhadas, confusas, que o Senhor possa, desculpe a expressão, né, meter a sua mão, colocar aí o seu braço, intervir sobre esta situação difícil. Onde você já bateu cabeça, onde as pessoas já tentaram achar uma solução, peça a Jesus, diga a Ele, mostre a Ele: Senhor, aqui neste lugar, nessa situação, sobre a vida dessa pessoa, nesta empresa, nessa escola, nessa situação de saúde que não se resolve, nessa confusão que se armou na minha vida, Jesus, mete a tua mão, coloca o teu braço, como cantamos: pois com teu braço forte realizas prodígios. E nós estamos clamando hoje no Amor Vencerá, que a mão de Deus, né, que Deus sim meta a sua mão nessa confusão. Meta sim o seu braço sobre estes que estão injustiçados, oprimidos, doentes, sozinhos. Que Deus realize milagres e prodígios no meio de nós. Que o Senhor coloque a sua mão onde o homem não pode mais, onde não a conseguimos atingir mais, onde você não entra mais. A imagem é de uma sala fechada, onde homens poderosos decidem tantas coisas. Ali nós não podemos muitas vezes adentrar, mas Deus, o braço de Deus pode chegar ali. O braço de Deus pode chegar nesta UTI, neste momento, nesta mesma UTI do qual você não pôde entrar, nesta UTI do qual o médico disse: ela não pode receber visita. Mas o braço de Deus, a mão poderosa de Deus, que ela esteja agora sobre este doente, que a intervenção de Deus aconteça sobre a vida dessa pessoa que está clamando por ela neste instante. Senhor, eu sei que Tu podes me alcançar. Diga isso: eu sei que Tu podes me alcançar. Eu sei que o teu braço pode me encontrar, Senhor, me resgatar. Como o padre dizia, me abraçar de volta, né, padre? Me acolher de volta. Eu sei que o teu braço, Jesus, pode pegar esse menino que está sumido,
Pode tirar ele agora da boca das drogas. Que o teu braço, Jesus, pode chegar na casa de alguém hoje que não tem o que comer. Que a tua mão, Jesus, pode chegar lá. Que a tua mão, Jesus, pode chegar na mão desse que pode estar assinando hoje um divórcio. Pode estar assinando, pedindo a morte de alguém. Pedindo a condenação de alguém. Nós cremos, Jesus, estamos através da oração despertando o teu poder sobre nós. Que tu venças no meio de nós, Senhor Jesus. Que tu venças. Canta mais uma vez. Pois com teu braço forte realizas prodígios. Eu creio, Senhor. Eu creio, Jesus. Eu creio, Senhor. Eu creio, Senhor. Eu creio. Pois com teu braço forte, diga isso, realizas, realizas prodígios. Pois com teu braço forte, Senhor, diga a ele, me ergues, me ergues do chão. Eu creio, Senhor Jesus. Pois com teu braço forte realizas prodígios. Pois com teu braço forte, Senhor, me ergues do chão, me ergues do chão. E esta mãe, enquanto nós estávamos orando, me veio ao coração uma mãe que está pedindo pelo seu filho, pela libertação do mundo do álcool. E até você falava: Senhor, eu já não tenho mais forças. Você até usava essa palavra: eu já fiz de tudo que eu podia. É isso mesmo, mãe. Mas agora é o braço forte do Senhor. Amém. Que vai intervir nesta situação. É uma questão de fé, de acreditar. Então creia. Creia agora. E você, mãe, que está acompanhando este programa, pedindo, orando conosco pelo seu filho, peça: Senhor, que o teu braço forte alcance o meu filho. Porque nós já não podemos fazer mais nada. Porque a nossa família já não tem mais o que fazer com essa situação. Peça que o braço forte do Senhor alcance o seu filho. Esta intervenção do céu, do alto, para com você e pela sua casa, pela sua família. Vem, Senhor, teu braço forte. Me mostra uma pessoa que andou a semana inteira pensando na morte, em morrer, em acabar com a vida, em desistir de tudo. A morte não é a solução, Jesus. A morte não é solução para ninguém. Nosso Deus é um Deus da vida. Deus é inimigo da morte. Deus não quer ninguém morto. Deus nos quer vivo. E nós somos vencedores da morte. Ele está dizendo: minha filha, a morte não é solução para nada nesse mundo. A solução está na vida em Deus, não na morte. Jesus morreu para vencer a morte e ressuscitou para nos dar vida eterna. O que nos dá a glória é a vida eterna. Não pense em destruir a sua vida. Isso aqui é só um corpo físico, a nossa alma não morre. As tristezas, as angústias, as dores estão na nossa alma e ela precisa ser santificada. Ela precisa ser purificada, ela precisa ser revigorada no sangue redentor de Jesus, ser vencedora, porque nós vamos nos revestir de um corpo novo em Deus. Quando nós morremos, nós recebemos um corpo glorioso. Não é a morte, é a vida nova em Deus. E ali nós vamos descansar, santificar, nós vamos ter a plenitude da alegria em Deus, plena. Mas não pense que a morte resolve o teu problema. Deus é inimigo dela. Ela é inimiga nossa. Pela morte entrou no mundo por causa do demônio, por causa dele. Não por causa de Deus.
Então nós temos que ser inimigo da morte. Não pense em suicidar, não pense em beber veneno, não pense em destruir seu corpo físico. Deus está dizendo: acalma-se, volte para os meus braços, volte a sua vida para Deus, e Ele vai te dar o consolo necessário, como deu a Virgem Maria nos pés da cruz. A todos que o buscam, Ele consola, Ele dá força, Ele dá ânimo, Ele dá coragem. Ele vai revigorando a sua vida para você vencer esse tempo, esses pensamentos negativos, esse pensamento de morte que está na sua cabeça, e vai pedindo: lava-me com teu sangue, Senhor. Todo pensamento de morte, todo desejo de morte, seja de onde ele veio, peça esta graça que Deus vai te conceder hoje a vida nova, a vida em plenitude. Nós te agradecemos, Senhor. Que o braço de Deus vá chegando em lugares onde nós nem imaginamos neste momento. Talvez a nossa oração nesse momento, essa intercessão, esteja atingindo pessoas que nem conhecemos e não vamos conhecer. Continue rezando, meu irmão, continue intercedendo, continue clamando a misericórdia de Deus sobre nós, continue clamando que esse rasgo, que através da oração nós fazemos no céu, essa brecha que abrimos para que a intervenção de Deus venha sobre nós, esse caminho de Deus sobre nós, esse caminho de graça, de misericórdia, possa alcançar muitos e muitos irmãos que estão nas trevas, que estão no erro, que estão no pecado, que estão ali no fundo do poço, precisando de uma mão poderosa de Deus. Eu já contei aqui, e já contei em minhas pregações também, num testemunho que eu ouvi de um rapaz, que ele estava no fundo do poço nas drogas. E aquele dia, ele estava pensando em tirar a sua vida, ele ia usar mais uma vez a droga, ia tirar a sua vida. E naquele momento de trevas na vida daquele rapaz, ele viu Jesus na frente dele. Ele viu Jesus na frente dele. E Jesus, naquele momento, tirou daquele rapaz toda aquela angústia, toda aquela sensação de morte, de querer tirar a sua vida. E eu pergunto para você, isso é fruto de quem? É fruto da nossa oração, do nosso clamor, da oração da igreja, da oração dos fiéis da igreja, que pedem todos os dias diante de Jesus pela salvação dos homens. Portanto, meu irmão, minha irmã, continue com seus braços levantados, pedindo, Senhor, o teu braço, que venha sobre nós, tua graça, vem nos visitar, vem visitar a nossa nação, vem visitar os países que estão em guerra, onde bombas são jogadas, onde crianças são mortas, onde jovens no dia de hoje podem experimentar pela primeira vez a droga, porque vão sair da escola e um amigo vai oferecer, que a mão de Deus tire esse jovem, essa criança, da trajetória do pecado, da trajetória da desgraça. Que a mão de Deus intervenha agora sobre aquele que está rasgando a sua vida por inteiro, desfazendo com a família inteira por um processo judicial. Está cheio de raiva, de sentimento de vingança. Que a mão de Deus venha sobre essa pessoa que está prestes a cometer um grande erro na sua vida, que está ali atrás de uma arma, quem sabe para tirar a vida de uma outra, porque descobriu uma traição. Intervém, Jesus, com o teu braço forte. Desperta o teu braço sobre este que está à beira do abismo, da perdição, do pecado, sobre este, sobre essa, que estão caindo no desespero no dia de hoje, porque não tem comida, porque não tem dinheiro, porque não sabe como resolver esse problema. Tua mão pode chegar ali, Jesus, o teu braço forte
pode intervir. Sim, Jesus. Desperta sobre os teus, Senhor. Desperta sobre os teus, Senhor. Desperta, Senhor, sobre aqueles que aqui estão, mas sobre aqueles que nos acompanham através dos nossos meios de comunicação, onde você está agora, acompanhando pela Rádio Canção Nova, em casa, no seu trabalho, no trânsito, onde você está agora, peça, abra as portas do seu coração. Já trouxemos aqui tantas realidades de oração, é por você, e é você agora que faz este pedido. Senhor, me alcance. O Senhor quer ouvir a tua mão pedindo, Senhor, me alcance. E onde quer que você esteja agora, da forma como você se encontra, peça, Senhor, me alcance. Eu abro as portas do meu coração. Cantemos mais uma vez esta canção, nos abrindo inteiramente ao poder e o braço de Deus que quer nos encontrar, que quer nos alcançar. Mas cabe a mim e a você clamar, pedir e desejar. Cantemos então. Eu abro as portas do meu coração, te dou livre acesso, Senhor. É a nossa oração. Eu abro as portas do meu coração, te dou livre acesso. Livre acesso eu abro. Eu abro as portas do meu coração, te dou livre acesso, Senhor. Eu abro as portas do meu coração, te dou livre acesso. Pois com teu braço forte, pois com teu braço forte, realizas prodígios. Pois com teu braço forte, Senhor, me ergues do chão. Pois com teu braço forte, no meio de nós ele realiza. Realizas prodígios, pois com teu braço forte, Senhor, me é.